Galera, hoje eu vou mostrar pra vocês mais alguns dos melhores itens que foram totalmente gratuitos no Fortnite. Itens bem legais que a Epic deu de graça por completar alguns desafios ou só por entrar no Fortnite mesmo. Se gostar do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e se puder, me apoie na loja do Fortnite com o código Lesote, que vai estar me ajudando demais. E é isso aí, bora pro vídeo. No número 1, nós temos o Passinho Marate. Esse foi um emote que ficou disponível gratuitamente na loja do Fortnite durante os dias 24 e 25 de novembro de 2018. Você não precisava fazer nada para conseguir ele, era só ir na loja do jogo e pegar o emote. Ele ficou disponível durante esses dois dias e depois saiu e nunca mais voltou. Atualmente faz 1.338 dias que ele saiu da loja. Então quem pegou, pegou, e hoje em dia ele é considerado um emote raro. E se eu não me engano, ele foi um emote da parceria do Fortnite com o filme Detona Ralph 2, que estava perto do seu lançamento e na época a Disney estava usando Fortnite para promover o filme. Isso foi uma coisa bem legal. No número 2, nós temos um passe de batalha inteiro, que foi o passe de batalha da temporada 8 do capítulo 1. Se você é mais novo no Fortnite, você provavelmente não sabe disso, mas a Epic já deu um passe de batalha totalmente de graça. Ali por volta da temporada 7, temporada 8 do capítulo 1, estava sendo o auge do jogo Apex Legends, que na época estava estourando, cara. O jogo estava bombando e a resposta da Epic ao sucesso do Apex Legends foi dar um passe de batalha totalmente de graça. Foi basicamente pra falar pra galera não ir pro Apex Legends e ficar no Fortnite, tá ligado? Ela lançou uns desafios no final da temporada 7 e quem completasse todos eles ganharia o passe da temporada 8 gratuitamente. Eu acho que ninguém pagou pelo passe da temporada 8. Ganhou ele totalmente de graça fazendo esses desafios da temporada 7. E não, você não precisava ter o passe da temporada 7 para fazer os desafios. Mesmo se você não tivesse o passe, você conseguia fazer esses desafios, ou seja, a Epic realmente deu um passe para todo mundo. Foi nesse passe que foi lançado no jogo o grandioso Embananado, né galera? Um dos personagens mais icônicos e queridos do Fortnite. Foi uma bela jogada da Epic, eu gostaria que ela fizesse isso de novo, desse um outro passe de graça para todo mundo. E como eu falei do Embananado, não podemos esquecer do Embananado congelado, né galera? Que foi uma das skins gratuitas do evento de Natal do ano passado. Você conseguia a skin dele abrindo o presente dele no chalé. E a galera realmente curtiu bastante essa skin dele, porque até hoje você encontra gente usando ele nas partidas. E não é muito difícil você encontrar, não. Você encontra até facilmente. E para várias pessoas, essa foi uma das melhores skins dele. Já me perguntaram algumas vezes se o Embananado congelado irá voltar algum dia. E a resposta, infelizmente, é não. Muito provavelmente ele nunca irá voltar. As skins do chalé, né, todas as skins do chalé que tivemos até hoje nunca voltaram. Nenhuma, desde a primeira vez que tivemos o evento do chalé, né, no Natal e tal, nenhuma voltou na loja ou em outro evento, tá ligado? Nunca voltaram. Então, não, o Embananado nunca vai voltar. Só pra quem jogou no Natal do ano passado e resgatou a skin dele que vai ter ele na conta, infelizmente. No evento de Natal do ano passado também tivemos mais outras duas skins gratuitas. A Isabelle Festiva, que também foi do chalé, que nem o Embananado congelado, você conseguia ela abrindo o presente dela no chalé, e a Isabelle Inverno, que foi uma skin gratuita para os jogadores do PC. Mas a galera dos consoles, né, PlayStation, Xbox, Nintendo, e a galera do mobile também, né, mano, deram um jeitinho de conseguir essa skin. Você conseguia burlar essa parada que só os jogadores do PC conseguiam a skin através, né, do GeForce Now. É um aplicativo da Nvidia que você consegue usar ali no celular, né, e através dele você conseguia pegar a skin como se você estivesse jogando num PC. Eu não sei como é que funciona, porque eu nunca testei o GeForce Now, mas a galera conseguia burlar essa parada e muita gente conseguiu essa skin. Mesmo a galera do console, né, do mobile, conseguiram a Isabelle Inverno. Foram duas skins da Isabelle, né, que chegaram gratuitamente no Natal do ano passado, duas bem legais. E dessas duas, a que eu prefiro é a Isabelle Inverno. E igualmente o Embananado, muito provavelmente nenhuma dessas duas skins irá voltar no Fortnite. O próximo é o Panqueco Major. Essa foi uma skin que foi dada como recompensa para todo mundo que jogou 100 rounds no Fall Guys. Foi meio que uma skin de parceria, que não foi de parceria ao mesmo tempo também. Foi mais uma skin tipo assim, vai lá e joga Fall Guys e ganha um presentinho no Fortnite, tá ligado? Foi mais ou menos daí. Porque de Fall Guys a skin não tem nada. Por isso acabou sendo até uma skin que decepcionou muita gente. Porque muita gente esperava que quando acontecesse essa parceria do Fortnite com Fall Guys, ganharíamos no jogo uma skin que lembrasse alguma coisa do Fall Guys. Só que de Fall Guys o Panqueco não tem
nada. Literalmente só colocaram ali uma nova versão do Panqueco com uma roupa diferente. Mas ainda assim, mano, não vou desmerecer a skin porque o Panqueco é legalzinho. Por mais que tenha decepcionado por não ser uma skin do Fall Guys, né, 100% Fall Guys, ainda assim a skin é legalzinha. Não vou desmerecer ele aqui não. Pra mim ele ainda continua sendo um dos melhores itens gratuitos do Fortnite. E agora nós temos 3 itens que foram de graça no evento de Ilha em Ilha, que foi um eventinho que aconteceu esses dias aí, não faz muito tempo não. Você completava uns desafios no modo criativo, né, em alguns mapas do modo criativo, e ganhava 3 itens: um envelopamento, uma picareta e uma mochila. E os 3 itens são bem legais. O envelopamento, por exemplo, é um que eu tenho usado bastante, eu gostei demais dele. Mas a mochila e a picareta não ficam muito atrás não, são bem legais também. São bem coloridos, então dá pra fazer vários combos bem legais. E como foram itens recentes, eu acredito que muita gente conseguiu. E falando de itens recentes, não podemos esquecer de 2 itens bem legais do evento de verão, né galera? A picareta Picaretrosca e a mochila Ouroboros. São 2 itens que estão gratuitos nesse evento de verão e, mano, eu gostei demais dos 2. A picareta é reativa, né mano? Quando você vai picaretando, aquela parte de cima ali, mano, vai se quebrando, né? Até virar só um gatinho da sorte, é bem legal. Eu particularmente gostaria ainda mais dela se ela tivesse um estilo que ela ficasse só naquela forma lá do gatinho da sorte. Eu ia gostar demais. Mas eu achei interessante essa picareta. E a mochila, o Ouroboros, mano, eu achei sensacional. É uma mochila que vai combinar muito com a Charlotte Ceifadora. Combina demais com a nova skin da Charlotte, que eu vou comprar. Então eu com certeza vou fazer esse combo. A skin da Charlotte mais a mochila Ouroboros. E por sinal, mano, é melhor do que a mochila que vai vir no pacote dela. E fica aí uma outra dica, né, mano? Uma recomendação. O pacote da Charlotte Ceifadora. Vai ser um pacote, mano, que vai estar valendo muito a pena. E se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo de itens que valem muito a pena no Fortnite. Deixa embaixo nos comentários que eu posso trazer um vídeo desse pra vocês. Enfim, mano, esses itens novos aí do evento de verão estão bem legais, principalmente esses 2. Os 2 itens estão me chamando bastante atenção, então com certeza vão ser 2 itens que eu vou usar bastante durante esse evento de verão. O próximo item da lista é um glider. No caso, é um guarda-chuva da Vitória. Eu tô falando aqui da Vibe Voadora, o guarda-chuva da Vitória dessa temporada. Galera, não tem muita discussão, né? Esse é o melhor guarda-chuva de Vitória Royale do Fortnite até o momento. Ele é basicamente aquela árvore da realidade, aquela árvore que está no mapa, tá ligado? Que é uma árvore e uma flor ao mesmo tempo. É muito doido, cara. Esse glider ficou sensacional, mano. Esse guarda-chuva, mano, é muito bonito. Quando eu desbloqueei ele, mano, eu fiquei surpreso com o quão bonito ele é, sério. Eu acho que ele está sendo o segundo glider que eu mais estou usando nessa temporada, só perdendo pro Cometa, que é o meu glider favorito e é o que eu mais uso, disparadamente. Mas depois do Cometa, mano, é esse aqui, com certeza. Eu acho que não tem nenhum outro glider que eu usei mais do que esse guarda-chuva da Vitória. Só o Cometa mesmo. E o bom, né, que ele é de graça. É só você ganhar uma partida no Fortnite que você ganha ele. E eu acho que todo mundo consegue ganhar pelo menos uma vez na temporada, né? Se você ainda não conseguiu ganhar uma partida, corra atrás dessa Vitória Royale, cara, que você vai ganhar um glider bem legal. Esse guarda-chuva da Vitória está indispensável. Existe alguém aí que ainda não ganhou? Comenta aí. Eu acho que todo mundo aqui já deve ter ganhado uma partida, né? Se você ainda não ganhou, comenta aí. O próximo item da lista é uma skin, o Xander, que está sendo uma skin grátis do evento Indique um Amigo, que é um evento que está acontecendo junto do evento de verão. Eu não sei nem se é considerado um evento, mas eu chamo de evento, sei lá. Eu sempre chamei esse Indique um Amigo de evento, então pra mim é um evento. Nele, basicamente, você convida algum amigo que não joga há um tempinho com você, né? Você convida ele, vai completando alguns desafios, né? Vai upando níveis e tal. E você vai desbloqueando alguns itens, como picareta, mochila, envelopamento e a skin. A skin, na real, nem é uma skin que eu curto tanto. Não é uma skin que eu utilizaria o tempo todo, né? Mas, ainda assim, não é uma skin de se jogar fora. É com certeza melhor do que outros itens grátis que a Epic já deu em outros momentos. E pra finalizar, nós temos a Complexa Tectônica, que foi uma das últimas skins grátis que a Epic liberou pra gente. Você podia pegar o pacote dela gratuitamente na loja do Fortnite. Você pegava o pacote e completava as missões dela. Se eu não me engano, essa foi uma skin gratuita pro PC, né? Para os jogadores do PC. Mas eu acho que muita gente também deve ter feito a mesma coisa que fizeram com a skin Isabelle Inverno. Baixaram o GeForce Now pra conseguir a skin. Ela foi exclusiva pro PC, eu acho que muita gente deve ter feito isso. Mas
mas ela também não é uma skin que chama muito a minha atenção. Acho ela legalzinha, mas prefiro a versão original dela. Mesmo que ela não seja uma skin que eu curto tanto, ainda assim, não é de se jogar fora. E ela também é um pouco melhor do que outros itens grátis que a Epic já deu na história do Fortnite. Por isso que eu coloquei ela nessa lista. Não é uma skin de se jogar fora. E você achou que tinha acabado, né? Mas não, eu quero colocar aqui uma menção honrosa, que é a Glow, da Samsung. Oh, mas como assim ela foi uma skin grátis? Calma aí que eu já vou explicar. Olha, ela foi uma skin que todo mundo que tinha um celular da Samsung, né, um Galaxy, que fosse compatível com Fortnite, podia conseguir. Qualquer pessoa com um Galaxy velho que conseguisse rodar o Fortnite nele, conseguia pegar essa skin. Era só entrar no Fortnite usando o Galaxy que você desbloqueava ela instantaneamente. Não precisava comprar um celular novo, né, um Galaxy lançamento e tal, pra conseguir ela. Que nem o Iconic ou o Galaxy, tá ligado? Não, se você tivesse um Galaxy que rodasse o Fortnite, mesmo que ele fosse velho de vários anos atrás, tá ligado? Você conseguia desbloquear a skin. Então, meio que ela foi uma skin dada de graça. Se você não tinha um Galaxy, você não conseguia. Então, não foi todo mundo. Mas, pra quem já tinha um Galaxy, conseguiu ela de graça. E é isso aí, galera. Chegamos aqui no final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aí algum item grátis que você conseguiu, que você gosta muito. E se você não sabe, no canal tem outros vídeos que eu mostro outros itens bem legais que foram gratuitos. Se você quer saber quais são eles, dá uma olhadinha nos outros vídeos que também estão bem legais. E é isso aí. Até a próxima. Valeu, falou e fui!